Foi lançada hoje em Esteio, no Parque de Exposições Assis Brasil, a Expo Inter 2024. O lançamento ocorreu com a presença da imprensa, autoridades estaduais e grupos tradicionalistas. A feira, considerada o maior evento de agropecuária a céu aberto da América Latina, vai ocorrer de 24 de agosto a 1º de setembro, prometendo superar as movimentações financeiras e de público do ano passado. Estamos muito confiantes, serão números muito expressivos e relevantes em função desse número de expositores, número de animais, o que nós temos em termos de perspectivas de participação nos dão essa confiança. A informação dos nossos colaboradores e também dos co-promotores é que a procura está sendo basicamente os padrões da feira passada. A expectativa é que nós possamos, cada um dos co-promotores, trazer essa informação logo em seguida. A Beth também já tem próximo a isso. E uma questão também em relação à questão de vendas, que foi perguntado antes também, a expectativa, o Rio Grande do Sul sem estar com grandes dificuldades. O restante do país, a agricultura não está com essas dificuldades. Então, as vendas que acontecem aqui são internacionais, né, e nacionais também. Então, tem muita expectativa em relação a isso. Por isso que a procura é enorme também na agricultura familiar. Aumentou 25%. E é uma tendência de nós termos aí números expositores similar à exposição passada.